Isabel Mendes, vamos a ver agora um bocadinho do ensaio da marcha. Este ano é um ano muito especial para o Sport Clube Ferreira César. É especial porque o tema é o Sport Clube, são os 80 anos do Sport Clube e acho que não podia escolher outra coisa, outro tema para a marcha. E foi fácil escolher as palavras certas para os 80 anos? Não, diga aquilo que queria dizer como madrinha da marcha. As cores deste ano, quais vão ser? O clube é o amarelo e o vermelho. É mesmo amarelo e vermelho. Ok. E a coreografia é sempre novidades? Tem os passinhos também têm a ver com o futebol e tal. E depois cantamos parabéns. Muitos parabéns. Obrigado. Nada.